Thank you.
Sí, sí. Thank you.
ele vai atacar agora mesmo. Quando entrei aqui, isso desce. Agora, quando ele for atacar, você entra. Aham, e agora? Só que você vai ficar toda. Aham. Isso, agora você gira. Só que essa mão tinha que ficar meio invertida. Aqui. Aí, aí, agora gira. E bate em cima do menino. Aí, pronto. Isso. Direitinho, ó. Sim, isso aí. Vamos. Sim, senhor. Vamos ver. Só que ainda assim, tive que ir no lado aqui, ó.
Tem que entrar ali dentro. Então não existe só ter para parar. Ah. Não, ah, então você pega o braço. Já o braço. Exatamente. Então agora. Aí. Agora sim, quando ele tenta levantar uma coisa, sentou, ok. Agora ele vai cortar. Ele desce e você corta o pé. Aham. Exatamente. Entendeu? Sim, senhor. Terminamos por hoje.